Na tarde desta quarta-feira, dia 7, a propriedade rural da família Scheuchsel, na localidade da Ponte Cordeiro de Farias, 5º Distrito de Pelotas, foi palco da abertura oficial da 14ª colheita da uva. O evento ofereceu uma variedade de atrações, incluindo estandes de empresas do setor agrícola, exposições e comércio de artesanatos, além de brinquedos para crianças. Apesar dos desafios enfrentados pelos produtores neste ano agrícola marcado pelo El Niño, as projeções para a cultura da uva têm sido favoráveis. Pelotas abriga um total de 51 produtores de uva, sendo 37 dedicados à produção de uvas para a indústria e 14 produtores voltados para o cultivo de uvas para consumo in natura. Ao todo, são 34,10 hectares cultivados, com uma safra estimada em 814 toneladas da fruta.